tira foto. Aí entrando todo aquele verde lá, tudo aquilo lá, Palácio do Rei. Olha, pessoal, aqui é o Palácio do Rei da Jordânia, o rei Abdullah II. Ele é da dinastia de Mohammed. Maomé. Olha, o palácio fica lá em cima. O rei Abdullah II. Ele fica sempre aqui nesse palácio. Ele tem três palácios, pessoal. Três ou quatro aqui na parte.